7 horas 40 minutos, Paulistânia 3, Espírito Santo, turbo 25, Cruz, Santa Cruz do Rio Pardo, 57 quilômetros, pessoal. Estamos na SP-225. Sentido Ourinhos, meu povo. Como vocês viram aí no vídeo anterior, né? Tive que voltar para Bauru para poder ir para Ourinhos primeiro. Falha no carregamento, né? Fizeram o carregamento errado. Mas fazer o quê? Faz parte da vida. Faz parte da vida. M270 da SP-225. Essa é a rodovia Engenheiro João Batista Cabral Renault. Faltando 82 quilômetros para a gente chegar em Ourinhos. Aí vamos descarregar essa carga aqui e depois vamos ver se a gente consegue. Bom, hoje não vou conseguir fazer Cafelândia mais. Não consigo. Não dá tempo. Município, Cabralha Paulista e Paulistânia.
do Turvo e Centro, saída 300 metros. Rodovia Engenheiro João Batista Cabral Renault. Espírito Santo do Turvo, bairro Alto Alegre, retorno. 8 horas 3 minutos, pessoal. 8 e 3. Saída 298, Castelo Branco, SP 280, Varé São Paulo a 1 quilômetro. Pois é, né, pessoal? Vai imaginar que eu vou ter que carregar, descarregar, depois voltar lá em Cafelândia novamente. Limite município, Espírito Santo do Turvo e Santa Cruz do Rio Pardo. Esse viaduto pra lá, ela muda de nome, pessoal. Viaduto pra cá, ela é Engenheiro João Cabral de Renault, né? E desse viaduto pra lá, ela já passa outro nome. A numeração é a mesma, SP 225, né? Mas aqui ela já muda de nome, ó. Não, ela muda pra frente. Aqui ainda ela é Engenheiro João Batista Cabral de Renault. Ela vai mudar de nome, eu acho que lá na frente.
Eu me enganei, eu achei que fosse nesse viaduto aqui, não, é pra frente. Grau
Estação Café, a 9 quilômetros. Esses carros da rede aí, tudo a gás, ó. Pessoal, eu gostaria de saber se esses caminhões a gás, eles têm vela igual o motor de carro. Eu gostaria de saber se eles têm vela igual motor de carro. Nunca vi um motor de caminhão a gás. Eu tenho essa curiosidade. Porque o caminhão a diesel tem bicos, né? No lugar das velas é bico. O caminhão a gás, o gás é como se fosse a gasolina. Resumindo, esse caminhão anda a gasolina. Acredito eu. Se botar um tanque e botar gasolina nele, ele anda. Retorno a 500 metros. Você chegou no Grau Paloma. O Grau Paloma tem um espaço pet. Esse é o único grau, pessoal, que eu paro. É esse aí. Esse é o único grau que eu paro. Porque nos outros eu não paro, não. Podem ver aí nos meus vídeos que é o único grau que eu paro. Em 50 metros, na rotatória, pegue a terceira saída para a rampa de acesso à BR-369, BR-374. Por que que eu paro nesse grau? Porque aqui a gente abastece, a gente pega a documentação. Saia da rotatória para a rampa. É nesse modelo aí. Saia da rotatória para a rampa. Em 50 metros, na rotatória, pegue a quarta saída. O time já até sabe, né? Ó. Já acordou. Em 400 metros, na rotatória, pegue a quarta saída. Tava dormindo, pessoal, desde a hora que saiu lá de Cafelândia. Dá uma lavada nesse para-brisa, encheu os corotes de água.
Bom dia, só vou encher o corote e lavar o para-brisa. Falou? Pessoal, bora encostar ali, dá um tempinho aqui, né? Encostar ali na frente, ó. Pra gente dar um tempinho aqui. Daqui a pouco a gente continua. Vamos lá, pessoal. Vamos dar continuidade para a gente chegar no cliente agora. Paradinha básica aqui. Bora, meu povo. Continue na BR-369 por 9 quilômetros. Chega o cliente em Ourinhos. Apenas 38 km para a gente chegar. Daqui a 3,5 km
deslocamento da SP-225 com a outra lá, que eu acho que é a 307, parece, né? Só que eu não vou pegar nela agora. Eu vou entrar, vou passar por cima do viaduto e vou pegar aqui continuação na 205. Ah, na 225. Né? Sempre que eu venho pra cá, eu passo, eu chego ali naquele entroncamento, eu saio pra direita. Hoje eu vou passar, eu acho que subir por cima e cruzar pra esquerda. Né? Vocês entenderam o que eu quis dizer, né? Pegue a saída 317 para SP-225 em direção a Ipaussu-Chavantes. Ipaussu-Chavantes. É um caminho onde eu nunca passei. SP-225 em Paussu, retorno a 1 km. Deixa pra dar seta e entrar em cima da rotatória. Eu, pra mim, ele ia reto. Eu jamais imaginei que ele ia entrar aqui pelo jeito que ele tava. Estava distraído de alguma coisa. Santa Cruz
Campos do Rio Pardo a 500 metros. Então, pessoal, esse trecho aqui eu nunca andei na minha vida. Até Ipaúçu já vim por lá, por Itapetininga. A gente carregava muito açúcar ali em Ipaúçu. Ração especial dog é aqui, pessoal. Ó. Especial dog. Thank you.
Chavante Vila Ju, siga em frente. Engenheiro João Batista Cabral Renault. Continue por 17 quilômetros. Atenção, possível controle policial. Extensão 117 metros. Ao sul 16 km, Ourinhos 45, Piraju 50 km. Das Nações, bairro das Figueiras, entrada aqui ó, para as direita, para cruzar as esquerda. Rotatória 20 km, tá escrito no caminhão ali, pessoal. Tá? Na rotatória 20 km, velocidades, velocidade máxima 75 na chuva, 60. Aliás, velocidade máxima 75, chuva 60. Encerrando esse vídeo por aqui, segue a continuação aí, né? Daqui a 25 km a gente chega no destino, né? Vamos ter que procurar esse destino ainda aí, que eu não sei onde é. Um abraço, até o próximo vídeo, pessoal.